Oi gente, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. E o vídeo de hoje é vídeo de comprinhas. Comprinhas de supermercado. Eu estou indo ali, né? Hoje é terça-feira, dia de promoção do supermercado do Gigantão. E eu estou indo lá comprar nossas comprinhas da semana. Agora a gente está comprando por semana, então eu sempre vou lá dia de promoção. Compro as coisas da promoção e as coisas que tá faltando lá em casa, tá bom? Então é isso, acabei de sair de serviço, eu vou lá fazer as comprinhas e vou levar vocês comigo, tá bom? Então vamos lá às compras. One step forward and another back. I will never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair, girl. When you're looking like that, closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn, girl, I need you. How many times do I want you? Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about? Acabei de chegar em casa, então se você gosta desse tipo de vídeo, não esqueça, gente, de sempre deixar seu like. Se você é novo, novo por aqui, se inscreva aqui no canal e aperte o sininho de notificação, que isso ajuda muito, muito, muito. Faz com que o YouTube entregue pra mais pessoas e ajuda a gente a crescer aqui no canal, tá bom? E é isso. Bom, gente, foi esses todos os produtinhos que eu comprei, que estava faltando aqui em casa essa semana, tá? Eu sempre faço a lista e vou e compro as coisinhas que faltam e que tá na promoção. Dessa semana deu R$86,37 e aí está todos os produtinhos que eu comprei, tá bom? Biscoito creme crack por R$10,79, a margarina Qualy por R$9,79, tá? Aí a gente vai para o leite por R$4,79, o hambúrguer que ele comprei para fazer o teste de R$8,49, tá? Eu comprei duas unidades. Aí a gente vai pra banana, tá? Aí eles dão esse desconto que é porque eu tava na promoção. Então, deu R$5,60 praticamente a banana, tá? Que eu comprei a banana que estava na promoção.
Depois a gente vai para beterraba, deu 1,14 só, mas também só comprei 2 unidades. A cebola também, eu comprei 2 unidades, deu 1,31, tá? Depois a gente vai para batata, que deu 6 e pouquinho, tem ali 31 centavos de desconto por conta da promoção, tá bom? Deu 6 e pouquinho esse tanto de batata. O próximo da lista foi a maçã, que deu 8,79. Gente, eu sempre gosto de comprar maçã toda semana, que é uma coisa fácil de tanto levar pro serviço quanto para comer de lanche. Próximo foi um óleo de cabelo, que ele já passar no corpo de cabelo de amêndoas, que ele tava 9,98. Foi esse aí que eu vou mostrar agora para vocês. Esse óleozinho aí, tá bom? Tem esse tradicional, tem de uva, cenoura. Eu compro, cada vez eu sempre compro um. Comprei esse desodorante Derbíssimo. O da Dove estava muito caro, então eu comprei esse aí para fazer o teste. E comprei um sabonete da Palmolive de 4,98. Deu total de 86,37. R$ 30 e praticamente isso aí que tá aí. Oi, gente! Retornando o vídeo aqui com vocês, tá? Da continuação do vídeo de comprinhas. Eu acredito que o vídeo passado vai ficar muito curto se eu postar ali sozinho, né? Como eu falei pra vocês, lá em casa agora a gente tá fazendo compras por semana. Então a gente não sabe ainda se tá valendo a pena ou não. Só que pra gente tá funcionando, porque dessa forma a gente tá comendo mais fruta e verdura. Então toda terça ou quarta, que é dia da promoção, eu escolho um supermercado específico e faço compras assim de promoção de verduras e frutas. E eu já compro algo que falta lá dentro de casa. Então toda semana a gente vai no supermercado, entendeu? Às vezes eu vou pra casa e eu e o Bruno vai junto, e às vezes eu já venho de carro já pro serviço, e daqui eu já aproveito o caminho e já passo no supermercado e já compro as coisinhas que faltam. Então eu sempre faço uma listinha, ó. Minha listinha, tá vendo que é poucas coisas? Eu sempre faço a listinha de fruta específica que eu quero, ou verdura específica que eu quero, e coisas de casa que eu preciso. E de acordo com as frutas que tiver na promoção, eu saio comprando, pensando na semana. Então toda semana agora a gente tem fruta, tem verdura. Dessa forma tá facilitando mais a gente comer mais produtos naturais. Mas ainda eu não sei dizer se tá valendo a pena. Mas vamos continuar o vídeo de comprinhas que eu vou levar vocês comigo. I will find a place for us. I will show you where to go. I won't try to change your mind, 'cause I'm always on your side. Behind, I will get to you.
I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without you. Bom, gente, espalhei as comprinhas aqui pra vocês verem, mas eu mostrei tudo que eu comprei lá no carrinho, tá? Aqui é a banana da terra, a cenoura. Eu comprei 2 pão, porque eu vou fazer uma torta salgada com frango, né? Aqui é uma linguiça, batata, azeite. Aqui eu comprei o H2O, que eu bebo H2O pra torta que eu vou fazer final de semana. Maçã, eu não comprei muito, que eu achei que tava um pouquinho caro, mas eu comprei algumas só pra gente comer um pouco. Batata palha é da torta, isso aqui e aqui. Aí eu só passei ali pra comprar os ovos, 30 ovos, tava 30 reais. E eu comprei coentrinho, que tava 2 reais, tá? Então esses dois aqui eu comprei à parte. Aqui tá o milho, a maionese e o queijo que eu peguei. E foi isso, nossas comprinhas dessa semana, tá? Eu vou mostrar o valor aqui pra vocês. Esse aqui deu, ó, R$124,26. Com mais R$22 aqui separado, né? Deu basicamente R$150 essa semana com essas comprinhas aqui. Eu comprei específicos trem da torta, que eu vou fazer uma torta salgada. E comprei... Ah, tem um pão. Comprei o pão, eu comprei um queijozinho e a calabresa pra me fazer tipo um pão pizza. Agora, à tarde, né, que deu vontade, eu resolvi comprar. Mas não tava na lista, como mostrei pra vocês. Basicamente, tudo da lista, só não comprei o peito de frango, que eu achei caro lá, e depois eu compro em outro lugar. Acho que tirando isso, só o peito de frango que ficou faltando essa semana. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje, né, a comprinha das 2 semanas. Mostrei a da semana passada e dessa vez essa semana também. E é isso. Pra quem gosta, né, de vídeo de comprinhas, vai amar 2 compras da semana. Mas é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Nos próximos meses, se a gente continuar fazendo assim, eu falo pra vocês se compensa comprar separado, que nem a gente tá fazendo, ou não, tá? E é isso. Um grande beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo.